Continuando aqui as questões de classificação das cadeias carbônicas e ligações dentro do assunto de introdução à orgânica. Questão número 4, a questão do CESMAC Medicina 2024, um que fala o seguinte: Na natureza, a cor alaranjada do salmão é decorrente do consumo de crustáceos. Na salmonicultura, o corante utilizado para a pigmentação da carne é um carotenoide, similar ao encontrado no tomate e na cenoura, chamado de astax, astaxantina. Sua fórmula molecular está representada a seguir. Qual a fórmula química elementar da astaxantina? Cara, essa questão é um tipo de questão que só dá trabalho, é uma questão fácil. Ele quer saber a fórmula molecular. Então, a gente vai contar, lembrar que cada vértice é um carbono. Então, olha só, um 2, 3, 4, 5. Candrão, por que aqui não tem carbono? Porque nessa vértice ele colocou o H. Se eu tivesse colocado o H aqui, eu não ia contar esse carbono. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Correto? Vamos contar de novo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Opa, aqui ó. 39, 40. É bom contar, né? Vamos ver, 40. Então já eliminava quantas? Já eliminava essa, essa e essa. 4 hidro... oxigênio, está certo? 1, 2, 3, 4. Vamos contar os hidrogênios agora. Eita, então vamos lá. Agora vai contar os hidrogênios. Lembrando, o carbono ele faz quantas ligações? 4 ligações, Sandrão. Beleza. Quando não aparece, as ligações são hidrogênios. Eu vou aproximar aqui tá? o vídeo. Vai ficar mais fácil a nossa. Contagem. Bacana? Aumentei um pouquinho para ficar mais fácil. Então, vamos contar os hidrogênios. Esse hidrogênio tem uma ligação. Para 4 faltam 3. Esse hidrogênio tem uma ligação. Para 4 faltam 3. Esse carbono tem duas ligações. Para 4 faltam 2. Esse carbono tem uma ligação. 2, 3. Falta um hidrogênio. Esse cara tem 4. 1, 2, 3, 4. Esse cara tem 4. 1, 2, 3, 4. Esse cara tem 1. Para 4 faltam 3. Esse cara tem uma ligação. 2, 3, 4. Não tem Agora, se você observar todos esses carbonos aqui têm dupla, né? Então, olha só: esse carbono aqui tem um hidrogênio, um, um, esse cara não tem nenhum, porque tá ligado a quatro. Mas esses da extremidades aqui só tem uma ligação, então todos eles têm três hidrogênios, bacana? Então, esse carbono aqui tem um, esse carbono tem um, esse carbono tem um hidrogênio, esse carbono aqui não tem nenhum, porque ele já tem quatro, ó. um, dois, três, quatro, certo? Esse carbono tem um. Tem um, dois, três. Esse cara tem três. Um, um, um. Esse cara, mesmo raciocínio, não tem nenhum. Esse cara tem um, um, um. Esse cara não tem nenhum. Esse cara tem um. Esse cara tem um. Esse cara tem uma, duas, três, quatro ligações. Não tem hidrogênio. Esse cara tem três. Esse cara tem uma, duas, três, quatro. Então não tem. Esse cara tem três hidrogênios. Esse cara tem três hidrogênios. Esse cara tem dois hidrogênios. Tem. Esse cara aqui tem um hidrogênio. Esse cara tem as quatro ligações, não tem. Esse não tem um jeito mais fácil? Teria um jeito mais fácil, que é você é, fazer pelo IDH Índice de def é, Deficiência de Hidrogênio mas assim, mais eu acho que você consegue responder, sem precisar fazer o IDH. Índice de desenvolvimento humano, sabe não? Índice de deficiência de hidrogênio, né? Então vamos agora. O que é que eu tenho agora? O trabalho de contar esses hidrogênios todinhos. Eu vou contar logo os que tem três. Então vamos lá, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então, aqui, 10 vezes 3, 30. Eu já tenho 30. Vou deixar ele aqui, tá? Tem mais algum com 3? Não. Vou contar os caras que tem 2. Vou contar agora os carinhas que tem 2. Então, 1, 2. 2 mais 2, 4. Então agora, eu já tenho mais 4. Vou contar agora os que tem um hidrogênio. Ó. Aqui tem um hidrogênio, não tem 1. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, mais. Dezoito. Tem mais algum sobrando? Quer dizer que só dá trabalho para cara contar, né? Não tem assim, nenhum raciocínio incrível para você responder essa questão. É só ter o trabalho de contar. Então vamos lá. 4 mais 18, 22. 22 com 30, 52. 52. 52 hidrogênios. Letra C. 40 carbonos, 52 hidrogênios e 4 oxigênios. Esse é onde é que tá os quatro oxigênios. Isso aqui é fera, ó. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Letra C.